Bom dia aos conselheiros da Câmara de Ensino, Assuntos Estudantis e Ações Afirmativas. Nós vamos iniciar a nossa 11ª reunião ordinária. E na nossa pauta, iniciando com os informes, né, nós vamos registrar, né, aqui na Câmara de Ensino que na semana passada nós tivemos uma perda, né, de um dos nossos professores. E para que a gente inicie os trabalhos, né, nós vamos fazer um minuto de silêncio, né, trazendo a nossa homenagem, né? E professor Múcio Pirajá Matos era docente das Ciências Biológicas e da Saúde e desenvolvia suas atividades, né, no curso de farmácia, assim como muito próximo ao CAPS daqui de Barreiras, né? Então, as nossas homenagens. Passando aos informes da Pró-Reitoria de Graduação, deixo aberto aos conselheiros, né, que depois tiverem informes para trazer, informar que na semana passada nós realizamos uma atividade da semana de trabalho pedagógico, eram três atividades programadas, nós realizamos duas, uma foi cancelada na quarta-feira e ela será então desenvolvida na próxima semana, terça e quarta-feira. Nós, inclusive, colocamos uma outra programação junto à Protic, no sentido de trazer as atualizações desse novo formato do Google Meet, né, que nos possibilita duas novas atualizações importantes para os professores. A primeira delas é a possibilidade de utilização de uma lousa interativa, e a segunda é a utilização de uma legenda durante as nossas atividades, né? Sejam elas letivas, sejam elas nas próprias transmissões, porque naquelas situações em que nós temos estudantes com deficiências, né, ou um público-alvo externo também, há a possibilidade da utilização da legenda. Ela identifica quem está falando e também faz simultaneamente, né? E o tamanho da letra é interessante, né? Então, depois, se os conselheiros puderem também acessar, aí nos três pontinhos, né? A gente tem a opção da legenda e, posteriormente, testar também a opção da lousa. E aí, na quarta-feira, nós vamos ter uma atividade com a Protic, que vai trazer, então, como fazer a utilização, né, desses e outros outras atualizações do Google Meet. Nós estamos com a terceira chamada dos estudantes, dos candidatos do SISU para a matrícula. É importante ressaltar que, com a questão da suspensão das atividades presenciais, a participação, né, a busca desses candidatos pelo processo da matrícula, ele tem sido mais baixo do que em anos anteriores, e nós estamos adotando, para além das redes sociais, né, outras estratégias de contato com os estudantes, com os candidatos, né, para que a gente consiga fazer esse preenchimento, né, na intencionalidade do 100%, mas o preenchimento das vagas. Não eram esses os informes. Se alguém tiver algum informe.
Pode Até a ficar à professora. vontade. Conselheiro Rafael. Bom dia, presidente da Câmara, sou a professora Adman, bom dia a todos os conselheiros, conselheiras presentes, né? Então, tenho como informe que ontem, no período da manhã, nós recebemos o vice-prefeito de Barreiras, junto com o secretário e subsecretário de saúde de Barreiras, também a coordenadora do Núcleo Regional de Saúde do Oeste e a professora de Sila, vieram fazer uma visita para conhecer o campus da Edgar Santos e também fizemos esse convite para essa visita para fazer uma apresentação das ações desenvolvidas pelos cursos da área de saúde da UFOB diretamente, que tem impacto direto no município. Então, foi uma visita bem interessante. Os cursos da área de saúde são cursos novos, a gente não, devido à dinâmica, né, de realização de atividades, a gente ainda não tinha feito esse contato mais próximo, uma devolutiva ao Poder Executivo. É importante, né, que eles são parceiros importantes, então que eles saibam, pelo menos de uma forma resumida e através da universidade, as intervenções que vêm sendo feitas, né? Fizemos uma situação desde 2016, para sensibilizar, o Poder Executivo junto à nossa luta em defesa da educação pública gratuita de qualidade, em defesa do SUS, e como nós participamos, interagimos com a sociedade através da saúde. Recebemos também à tarde o vereador Hipólito e o vereador Henrique no campus, para tratar de um projeto de lei proposto por eles para alteração da Rua da Prainha, do nome da Rua da Prainha, Rua Professor Múcio Pirajá Matos, em homenagem ao nosso presidente, né? Então, nós queremos o endereço, nosso endereço, com o nome do professor Múcio. Eles também vieram para conhecer o campus, não conhecer o campus, e para conversar um pouco conosco. O reitor esteve presente nas duas reuniões, na manhã e na tarde, né? Conversa um pouco conosco sobre essa alteração. Então, encaminhamos também, em parte direção do TCB, esse pedido para nomeação do auditório do Pavilhão 2, para auditório professor Múcio Pirajá Matos, uma justa homenagem. O professor Múcio fez muitas movimentações, trazendo pessoas, movimentando aquele auditório, né? Então, conto com a colaboração de todos os colegas para essa ponte subindo o consumo, para que nós também possamos nos unir e atender essa justa homenagem ao nosso colega que fez sua passagem na semana passada. Algum outro informe, conselheiros? Não havendo, eu vou passar o registro. Conselheiro Anderson? Bom dia, professora Adma, presidente. Bom dia, demais conselheiros e conselheiras. Desejar as boas-vindas aos novos e novas conselheiras. Informar que nós estamos com representantes suplentes, né? Graças a Deus, depois de 6 meses quase. E também novos conselheiros e conselheiras que assumem hoje na reunião ordinária do Consune. E também um outro informe que, depois de muitos anos, né, conseguimos concluir o documento da política de ascensão estudantil, né, que será denominado como política de permanência e sucesso acadêmico. Eu acho que é uma grande vitória, né, mesmo no da comissão para a comunidade estudantil, e que eu acredito que em breve, né, como na reunião que tivemos ontem, na verdade, no dia 15, com o professor Jacques, informou que provavelmente até o final do mês o documento já será enviado para a Câmara de Ensino, ações afirmativas e ações estudantis. Aí, na sequência, fazer o registro, né, da presença, de novos integrantes da Câmara de Ensino, Assuntos Estudantis e Ações Afirmativas. Na última reunião extraordinária, nós recebemos, né, a nova representação, dos técnicos, que foi, a presença do Levi e José Rodrigues, de Santa Maria da Vitória. E hoje nós temos, né, novas representações docentes. Então, para que a gente faça o registro, né,
professor Tiago Samuel Bassani, do Centro Multidisciplinar de Santa Maria da Vitória, né, que chega para contribuir com a Câmara. Professor Pedro Cláudio dos Santos Vieira, do Centro das Ciências Exatas e das Tecnologias, né, seja bem-vindo, professor Pedro, professor Tiago. E professora Luci Ferreira Ribeiro, representando os docentes do Centro de Ciências Biológicas e da Saúde. Bem-vinda também, professora Luci, né, às atividades da Câmara de Ensino, Assuntos Estudantis e Ações Afirmativas. Então, a gente passa a ter uma nova composição. Nós já estávamos com alguns dias faltando, de fato, né, a presença. Essa é uma das câmaras que tem o maior número de integrantes e também, eu diria, né, Gleice, o maior número de processos mensalmente. Esse é o mês em que a gente tem uma pauta pequena, né, mas, no geral, a gente consegue ter aí uma demanda significativa, né, principalmente em termos dos editais que são lançados na universidade. Isso mesmo, Gleice, com certeza. Bom, sejam bem-vindos. O nosso próximo ponto de pauta é a apreciação das atas da Câmara. Ela foi encaminhada, é a ata da 8ª reunião extraordinária, realizada em 28 de janeiro de 2021. Ela foi encaminhada por e-mail. Se algum conselheiro, né, tiver alguma contribuição a ser feita aqui nesse momento, pode se manifestar. No geral, a gente recebe as contribuições pelo próprio e-mail, né? Se não houver contribuições nesse momento, então eu submeto a ata da 8ª reunião extraordinária, realizada em 28 de janeiro de 2021, a aprovação da Câmara. Então, os conselheiros favoráveis à aprovação permaneçam como estão. Contrários e abstenções podem se manifestar pelo chat. Então, sem manifestações contrárias ou abstenções, a ata é aprovada por unanimidade. O terceiro ponto de pauta é a apreciação dos atos de declaração ad referendo à Câmara de Ensino, Assuntos Estudantis e Ações Afirmativas. Nesse sentido, nós temos um ato referente à agenda acadêmica, né, que os conselheiros já têm acompanhado aí nos últimos meses, que há uma necessidade, né, em função dessa atipicidade do momento que nós estamos vivendo e do próprio redução, né, do semestre letivo, na necessidade de fazer algumas alterações, ajustes na agenda para poder atender os próprios procedimentos institucionais. Então, a Secretaria Acadêmica encaminhou um pedido de dilatação do prazo para a consolidação das turmas do semestre letivo especial 1 para a graduação. Essa solicitação, a finalização da consolidação das turmas, ela se daria ali no dia 25, e a Secretaria Acadêmica então solicitou que fosse dilatado até o dia 31, que era o prazo limite para que a gente, de fato, consolidasse as turmas, porque a partir do dia 1º, na madrugada, né, começaria o processo das matrículas para o próximo semestre. Então, nós fizemos a autorização, né, da dilatação do prazo no próprio para que a Secretaria Acadêmica ajustasse no próprio sistema. E o outro ad referendo é do edital SAI-CAI NAAF número 04/2021, de seleção de estudantes para participarem do programa Milton Santos de acesso ao ensino superior, que é o programa Promissais do MEC. Se os conselheiros vão recordar que há algumas reuniões atrás nós aprovamos o edital Promissais
Esse edital, ele previa quatro bolsas. Vou pegar aqui o detalhamento. Ele previa quatro bolsas, tendo sido disponibilizado para ele um valor de R$ 18.348. Essas quatro bolsas eram no valor de R$ 622 por 8 meses. Acontece que a SAI publicou o edital e só teve um candidato aprovado. Então, ficou um saldo de R$ 14.928, ainda a ser utilizado no programa, né? Então, a Secretaria de Assuntos Estudantis fez a solicitação de publicação de um novo edital, nos mesmos termos do edital anterior, com a diferença de que, ao invés de serem 8 meses, fossem 6 meses, porque de julho até o mês de dezembro, e podendo também, fazer essa distribuição do recurso para quatro estudantes. Então, o primeiro edital contemplou um estudante com bolsa de R$ 622 por 8 meses, e esse segundo edital, a diferença dele é que é um edital para 6 meses. O valor é mensal da bolsa, continua sendo o mesmo, né? Considerando que a gente já tinha tido um parecer e já tinha sido aprovado pela Câmara o edital nos mesmos termos, e que a SAI tinha a preocupação, né, de que se não abrisse o edital ainda agora no mês de junho, ao invés de 6 meses, os estudantes só seriam contemplados com 5 meses de bolsa. Então, nós fizemos o ad referendo, também a partir do parecer, foi o mesmo relator do edital anterior, que foi o professor, o conselheiro Tony Almeida, e nós encaminhamos na sequência para a procuradoria, né, envolvendo o recurso, o edital precisa ser analisado, e na sequência ele foi encaminhado à SAI para a publicação. Então eu registro essas duas situações de declaração ad referendo. Né, e fico à disposição para a discussão. Se algum conselheiro quiser, né, alguma outra observação. Se não, então eu submeto os atos de declaração ad referendo, a Câmara de Ensino, Assuntos Estudantis e Ações Afirmativas, os conselheiros favoráveis à aprovação permaneçam como estão, e contrários e abstenções, por favor, se manifestem pelo chat. Não havendo manifestações contrárias, então os atos foram aprovados. O nosso quarto ponto de pauta é a apreciação do parecer do relator referente ao edital PROGRAD, Coordenadoria de Processos Seletivos, número 09-2021. Trata do processo seletivo para reingresso de estudantes egressos dos bacharelados interdisciplinares nos cursos de graduação de formação profissional. O FOB 2021, interessado é a Pró-Reitoria de Graduação. O processo é o número 23.520.005418/2021, dígito 72. Passo a palavra, então, ao relator do processo, que é o conselheiro Rafael da Conceição Simões. Bom dia a todas e a todos, mais uma vez.
Eu vou pular aqui esse cabeçalho. O professor Adman já fez a apresentação, né? De toda essa parte. Então, histórico também vai ficar disponível. O processo é um processo de 11 páginas, né? Comemorando o encaminhamento da PROGRAD para os órgãos de deliberação superior. Folha 2 a 9, a minuta do edital. Folha 10, encaminhamento com encaminhamento para a Secretaria dos Órgãos Superiores, através da PROGRAD, e a folha 11, o despacho encaminhando o processo para emissão da relatoria. Considerações. Trata-se de edital para seleção de egressos dos bacharelados interdisciplinares da UFOB para os cursos de graduação de formação profissional nas modalidades bacharelado e licenciatura, que possuem reserva de vagas para os mesmos, conforme a área de afinidade, em consonância com os artigos 65 a 69 do Regulamento de Ensino de Graduação da UFOP. Recomendação de ajuste. Recomendamos fazer as seguintes alterações do texto. Alterar o item 1.1, onde tem escrito... Para fins desse processo seletivo, considera-se a agenda acadêmica do ano letivo especial 2021, aprovada pela CAA e validada pelo Pleno do Consune e disponibilizada no site. A sugestão é que a alteração seja retirando esse texto e validada pelo Pleno do Consune, né? Porque conforme o artigo 38, inciso 1º do Regimento Geral da UFOB, a competência de aprovação e ajuste dos calendários acadêmicos é da Câmara de Ensino, Câmara de Ensino, Assuntos Afirmativas e Assuntos Estudantis, não sendo necessária nova votação no Consune, né, validação, apenas o relato do processo, como todos os processos em todas as câmaras são relatadas no Consune. Então, apenas para ficar em consonância com o nosso regimento geral, na Câmara aprova o calendário do ano letivo, né? A única diferença desse ano foi que nós tínhamos uma resolução, nós já tínhamos uma aprovação parcial da resolução, do texto da resolução 08/2020 pelo Consune, que estabelecia as datas de início e final do ano letivo especial, e aí a gente construiu e aprovou o calendário do ano letivo especial para 2021, dentro das datas e dos critérios estabelecidos pelo Consune. Alterar o item 15, onde tem escrito as vagas dos cursos de graduação nas modalidades bacharelado, formação profissional e licenciatura serão preenchidas pelos candidatos habilitados para as vagas dos cursos de graduação de formação profissional nas modalidades bacharelado e licenciatura serão preenchidos pelos candidatos habilitados. Apenas para alinhar o texto com o título da edital, uma proposta, que é no texto original fica parecendo que apenas o bacharelado é um curso de formação profissional, né? Curso de formação profissional na modalidade bacharelado e licenciatura. Alterar o item 26.3 e o descumprimento dos prazos estipulados ensejará a desclassificação do candidato para o cumprimento dos prazos estabelecidos neste edital. O descumprimento ensejará a desclassificação do candidato, tendo em vista que o item 26, do qual o 26.3 faz parte, ele fala das responsabilidades do candidato, né? Então, a desclassificação, o descumprimento dos prazos, ele é, na verdade, uma penalidade, não a responsabilidade. A responsabilidade do candidato é o cumprimento dos prazos, apenas para alinhar com as demais responsabilidades citadas no edital. Alterar o último item que deveria ter a numeração, né, que é o item 29, ele não está numerado, então colocar a numeração do item 29. E do parecer, diante das considerações apresentadas e do atendimento às indicações, sou de parecer favorável à aprovação do presente edital, sem mais justificativa, esse é o meu parecer, barreira 16 de junho de 2022. Obrigada, conselheiro Rafael.
a contribuições, conselheiros? É, o edital de seleção, né, para os reingressantes, egressos do BI, é a primeira vez que ele passa aqui na Câmara de Ensino. No ano passado, nós tivemos a seleção no final de 2019 para 2020, né? Então, depois da constituição da Câmara, nós ainda não tínhamos submetido o edital. Mas é um edital que já vem sendo, né, utilizado pela universidade há algum tempo. Então, se não houver contribuições a mais, né, a gente submete já a aprovação da Câmara. Então, vou fazer a submissão. Os conselheiros favoráveis à aprovação do edital, né, aprovação do parecer do relator referente ao edital, PROGRAD CPS 09-2021, de reingresso de estudantes egressos dos bacharelados interdisciplinares nos cursos de graduação de formação profissional. Então, permaneçam como estão. Contrários e manifestações podem se manifestar pelo chat. Não havendo manifestações contrárias ou abstenções, então aprovado, né, o parecer do relator. Queria agradecer ao professor Rafael, né, que assumiu a responsabilidade de fazer o parecer. Às vezes fica corrido, mas também registrar novamente, né? Nós estamos já encerrando a nossa sessão. Registrar novamente a presença dos novos membros na Câmara de Ensino, Assuntos Estudantis e Ações Afirmativas e desejar um bom dia a todos, né? Então, muito obrigada pela participação hoje. Bom dia a Bom todos. dia, obrigado, professor Adman. Bom dia a todos os colegas. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Bom dia.